Hoje, 16 de abril de 2024, celebramos um marco histórico com o início do Congresso Lions das Oito Causas em homenagem aos 72 anos de leonismo no Brasil. Este evento rememora a fundação do Lions Clube do Rio de Janeiro em 1952, sob a liderança visionária de Armando Fajardo, o leão número um do Brasil. Comemoramos esta ocasião especial com uma assembleia de aniversário presidida pelo companheiro Luiz Augusto Lemos, seguida de uma palestra enriquecedora pelo presidente eleito de Lions Internacional, ano leonístico 2024 e 2025, Fabrício de Oliveira, que nos guiará pelo panorama das oito causas. Este congresso se destaca por seu formato inovador, uma série de palestras mensais, de maio a dezembro deste ano, cada uma dedicada a uma das oito causas. A abordagem online permite uma discussão aberta, seguida de um aprofundamento temático em grupos fechados com especialistas. Nosso desejo é que as oito causas se tornem parte integrante do nosso pensamento cotidiano no Lions Club, ampliando e fortalecendo nossas ações leonísticas com sinergia e dedicação ao serviço. Invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre as pessoas, declaro aberta a Assembleia de Comemoração do aniversário de 72 anos do Lions Clube do Rio de Janeiro, Mater, e o início do Congresso das Oito Causas Globais. Convido a companheira Olga para proceder à invocação a Deus. Agradecemos, Senhor, estarmos aqui reunidos para nos conhecermos melhor e assim podemos servir aos nossos semelhantes. Dai-nos, Senhor, a humildade, a sabedoria e as forças necessárias para cumprirmos nossos deveres com entusiasmo e tenacidade. Dai-nos, Senhor, a bondade e a tolerância para respeitar a opinião dos demais e alimentar a aspiração de todos para servir a humanidade. Protegei, Senhor, a nossa grande família leonística, que trabalha hoje, como sempre, pelo culto da amizade, do amor ao próximo e do serviço desinteressado. Bendizei, Senhor, o nosso trabalho. Assim seja. Saudação ao pavilhão brasileiro com o hino nacional brasileiro. Thank you.
Passo a palavra ao mestre de cerimônias, companheiro Isidoro, que dará início ao grupo de estudos que irá abordar o panorama do laje no mundo. Muito obrigado. Senhoras e senhores, em primeiro lugar, quero agradecer ao companheiro Luiz Augusto Lemos, presidente do Lions Clube do Rio de Janeiro, e me nomear mestre de cerimônias deste importante evento. Como dito, o Congresso Lions das Oito Causas marca no dia de hoje, 16 de abril de 2024, os 72 anos de unionismo no Brasil. Hoje estamos aqui para honrar o legado do pioneiro Armando Fajardo, conhecido entre nós como Leão número 1 do Brasil, fundador do Lions Clube do Rio de Janeiro, Master Clube do Brasil. Agradeço a cada um dos participantes e apoiadores que se fazem presentes, pois sem vocês este evento não seria possível. Que nosso encontro seja frutífero e que possamos compartilhar ideias e experiências valiosas. Nosso objetivo é claro, apresentar as oito causas de Lions Internacional sob uma perspectiva brasileira, adaptando-as à nossa realidade para que as nossas ações sejam cada vez mais eficazes. Queremos servir ao próximo sem esperar ganhos pessoais, mas sim com o olhar voltado para os ganhos da humanidade. Que este congresso seja um marco na jornada de servir e que juntos possamos fazer a diferença na vida de muitos. Obrigado a todos e que tenhamos um excelente congresso. Seguiremos agora, neste momento, com as mensagens dos nossos apoiadores. Em nome do presidente desta reunião, faço especiais agradecimentos aos nossos apoiadores. Presidente dos Conselhos de Governadores dos Distritos Múltiplos, LA, PDG Humberto Pontes, LB, PDG Heraldo Pereira, LC, PDG Rubens Messadre, LD, PDG Breno Ferigolo. Também agradecemos a Associação dos Governadores dos Distritos Múltiplos, L. PDG Juventino Figueira Borges. Agradecemos também a Academia Mineira de Leonismo, em nome de José Alves Viana. Academia Brasileira de Cultura Leonística, em nome do companheiro Luiz Carlos Feitosa. Academia Leonística de Cultura do Ceará, no nome do companheiro Pedro Jorge Medeiros. Academia de Letras, Artes e Ciências do Lions Clube, companheiro Luiz Augusto Lemos. Agradecemos aos Círculos Leonísticos, em nome de Carlos Eugênio Melo, e ao Instituto Melvin Jones de Estudos Leonísticos, ao companheiro João Roberto Moreira Alves.
Agradecemos a todos. 32 anos da chegada do leonismo no Brasil. Esta efeméride merece ser comemorada. E por que não fazermos um congresso focando as nossas 8 causas globais? Esta é a comemoração que a Fundação Armando Fajardo faz e convida todos nós a apoiarmos, a estarmos presentes. Afinal de contas, nós servimos. Olá, companheiros. Em nome dos leões do DMLB, parabenizo o companheiro Isidoro, presidente da Fundação Armando Fajardo de Lions Clubs, pela realização do congresso comemorativo do aniversário do Lions no Brasil. Esse evento marca a celebração dos 72 anos da presença do Lions no Brasil e se reveste da maior importância pela criação de inúmeras instituições beneficentes e pelos serviços prestados pelos leões em todos os cantos deste país. Com isso, já foi possível atender às necessidades de milhões de brasileiros. Desejo sucesso aos participantes desse congresso, na certeza do reconhecimento do nosso passado e, principalmente, na proposição de ações para o fortalecimento do Lions em todo o território brasileiro. Muito obrigado. O Instituto Melvin Jones de Estudos Leonísticos e o Instituto de Desenvolvimento da Liderança, entidades vinculadas ao Distrito LC1, berço do Leonismo no Brasil, se sentem honrados em apoiar o Congresso Lions e as causas globais. Esse evento que marca as comemorações do aniversário do Lions no Brasil, e obviamente do Lions Clube Rio de Janeiro, Mater Clube do Brasil, tem o apoio dos institutos que coordenamos, por deferência da nossa governadora Maria Luísa Gomes. É sempre importante que nós possamos somar esforços com os clubes, com os distritos múltiplos, em ações como essa. Porque esse congresso que inicia hoje, ele terá uma continuidade durante os próximos meses. A cada mês serão abordados temas específicos das 8 causas globais. Então nós teremos, durante o mês de maio, junho, julho e assim até o final do ano, um tema a cada mês. E isso faz parte desse conjunto do congresso. Integra os estudos sobre o leonismo. Então, está no eixo do Instituto Melvin Jones de Estudos Leonísticos. Então, é com muito prazer que nós que estamos colaborando com a Fundação Armando Fajardo na assessoria de eventos, coordenamos o Instituto Melvin Jones de Estudos de Liderança, possamos estar juntos nessa caminhada, que será uma caminhada de 8 meses. Na realidade, hoje é apenas abertura. Teremos o prazer de ter convidados e os outros apoiadores estarão juntos conosco também nos próximos eventos, mas nós queremos parabenizar o leonismo do Brasil, todos aqueles que participam do nosso movimento, saudar em especial o nosso presidente do próximo ano leonístico, o Fabrício, que nos honra inclusive com a sua presença, com a sua mensagem, e temos certeza que vamos trabalhar e vamos atingir a meta do 1,5. Ou seja, conseguirmos aumentar a quantidade de integrantes do Lions no mundo inteiro para 1,5 milhão de associados. Então, com muito prazer, nós, em nome do nosso instituto que coordenamos, queremos agradecer a oportunidade de dar esse apoio. Eu sou o companheiro João Roberto Moreira Alves, coordeno os institutos e integro o Lions Clube Rio de Janeiro, líder do governador. É um prazer estarmos apoiando esse grande evento. Senhoras e senhores, é com imensa alegria e um caloroso sorriso que temos a honra de receber no palco do Congresso Lions das 8 Causas o ilustre brasileiro e cidadão do mundo, o vice-presidente de Lions Internacional, o companheiro leão Fabrício de Oliveira. Hoje, celebramos não apenas os 72 anos de Lions Clubes no Brasil, mas também a presença de um líder
tão inspirador e dedicado. Fabrício de Oliveira é um exemplo de liderança e comprometimento, cuja trajetória é repleta de realizações em prol do leonismo. Com um espírito vibrante e uma trajetória exemplar, apresentamos a biografia do vice-presidente de Lions Internacional, Fabrício de Oliveira. Nascido na cidade de Catolé do Rocha, no sertão da Paraíba, Fabrício é um líder nato, cujas raízes refletem a força e a resiliência do povo brasileiro. Formado em administração de empresas, com pós-graduação MBA pela renomada Fundação Getúlio Vargas, Fabrício de Oliveira é um empresário de visão e um administrador competente. Sua formação acadêmica e profissional lhe conferiu as habilidades necessárias para liderar com eficácia e inspirar aqueles ao seu redor. No Lions Club, sua jornada é marcada por um compromisso inabalável com o serviço e a liderança. Desde sua adesão ao Lions Club Catolé do Rocha em 1985, Fabrício desempenhou diversos cargos importantes, incluindo presidente de clube, presidente de divisão, presidente de região, governador de distrito, presidente do conselho e diretor internacional. Sua ascensão ao posto de vice-presidente de Lions Internacional é um testemunho de sua dedicação e do impacto positivo que tem exercido no leonismo global. Fabrício de Oliveira é mais do que um líder. Ele é um símbolo de serviço altruísta e de paixão pelo progresso das comunidades. Sua biografia é uma fonte de inspiração para todos os membros do Lions Club e um lembrete vibrante do poder da liderança comprometida e do serviço humanitário. Como orador principal deste congresso, ele nos trará insights valiosos e compartilhará sua visão sobre as 8 causas que são o coração do nosso serviço. Sua voz é um chamado à ação, um convite para que cada um de nós se torne um agente de mudança e um construtor de um futuro melhor. Prepare-se para serem inspirados, motivados e, acima de tudo, para se unirem em celebração ao serviço e à solidariedade. Com a nossa alegria, recebamos Fabrício de Oliveira. Meu caro presidente da Fundação Armando Fajardo e do Lions Club Rio de Janeiro Mater, Isidoro, caros companheiros, líderes do Distrito LC1 e de todos que nos assistem e que estão presentes a esta ocasião. Nesta data, celebramos os 72 anos da chegada do leonismo no Brasil, fato de grande repercussão há mais de 7 décadas. Além disso, o leonismo no Brasil teve uma expansão rápida ao longo dos anos, estando em todos os estados da federação e na capital federal do Brasil, bem como nas principais cidades do país. Nesse período, os leões já fizeram muito em prol das pessoas e comunidades e seguem comprometidos
com os ideais de Melvin Jones, servindo onde há uma necessidade. Nossos parabéns aos companheiros do Lions Club de Rio de Janeiro, Mater, pelo pioneirismo e espírito de servir, bem como pelo serviço continuado ao longo dos anos. Agora, vamos falar um pouco das causas globais, que são 8, e é o foco desse encontro de vocês. Primeiro deles, o câncer infantil. Os Leões e Leos, com o apoio da Fundação de Lions Clubs Internacional, LCIF, oferecem auxílio para as necessidades de crianças e famílias afetadas pelo câncer infantil, por meio de atividades de serviço de grande impacto. 400 mil crianças são diagnosticadas anualmente. E 9 em cada 10 crianças diagnosticadas vivem em países de renda baixa e média. Além disso, apenas 30% das crianças diagnosticadas com câncer nesses países sobrevivem, comparado com 80% em países de renda alta. A próxima causa que vamos falar é diabetes. Os leões estão trabalhando duro para reduzir a prevalência de diabetes e melhorar a vida de quem vive com essa doença silenciosa. Além de recurso financeiro que nós oferecemos através de LCIF para muitos projetos, os leões têm trabalhado com programas de conscientização para evitar que as pessoas desenvolvam a diabetes. Socorro após catástrofes é outra causa global. Onde e quando uma catástrofe acontece, os leões estão com frequência entre os primeiros a oferecer ajuda. E LCIF, a nossa fundação, está presente ao lado deles, pronta para apoiar seus esforços com assistência para angariação de fundos por meio de programas de subsídio para ajuda às vítimas de catástrofe. Um fato que chama a atenção é que 90% de todas as catástrofes naturais se relacionam à água. E estima-se que mais de 25 milhões de pessoas ficam desabrigadas a cada ano por catástrofes repentinas. Outra causa global que apoiamos é o meio ambiente. Proteger o meio ambiente é algo que os leões e leos fazem no dia a dia, especialmente para criar comunidades mais saudáveis e um mundo mais sustentável. E um mundo mais sustentável, aliás. Nós podemos destacar as principais atividades como plantio e cuidado de árvores, limpeza e recuperação ambiental, reciclagem e gestão de resíduos, conscientização, informação e defesa ambiental. Esforços humanitários, outra causa global que apoiamos. Os esforços humanitários dos Leões têm sido notados e comemorados por mais de 100 anos. Trabalhando em conjunto, os Leões identificam as principais necessidades do mundo. E LCIF dá apoio aos seus esforços para oferecerem ajuda humanitária onde é mais necessária. 15% da população mundial é portadora de deficiências, prevalência maior nos países em desenvolvimento. 1 em cada 3 crianças vivem em todo o mundo na pobreza. Outra causa global que afeta o mundo e nós somos muito sensíveis, é a fome. Os leões e leos servem para melhorar a prosperidade humana. E vemos como a fome global e a crise nutricional afetam nossas comunidades locais. Acreditamos que a melhoria da comunidade depende da prosperidade de seus membros. O objetivo estratégico de Lions International
e da Fundação de Lares Internacional é garantir que todos os membros da comunidade tenham acesso a alimentos nutritivos. Visão: uma causa global centenária. Desde que Helen Keller nos inspirou a defender a causa em 1925, servimos e defendemos os cegos e portadores de deficiências visuais. Quase um século depois, continuamos incondicionalmente nesta longa missão. Os leões já restauraram a visão de mais de 30 milhões de pessoas e a visão continua sendo nosso principal serviço ao redor do mundo. Juventude, outra causa global. Os jovens são uma força dinâmica do bem. Estamos há mais de um século envolvidos com serviços e comprometidos, como sempre, em sustentar nosso impacto nos próximos 100 anos. É por isso que nos dedicamos a servir jovens como beneficiários, jovens como parceiros e empoderar jovens para serem líderes no serviço. Os jovens estão reinventando o serviço com a ajuda dos leões e, claro, dos leos por eles mesmos. Nós reconhecemos e disponibilizamos recursos aos capacitados jovens líderes de serviço. Caros companheiros, eu agradeço ao companheiro Isidoro e a todos vocês que fazem essas organizações e desejo um ótimo evento para todos na celebração dos 72 anos do leonismo no Brasil e do Rio de Janeiro, do Lions Club de Rio de Janeiro Mater. Parabéns a todos. A chegada do Lions no Brasil. O leonismo nasce do propósito de um homem de colocar a própria vida a serviço de um ideal. Melvin Jones, durante um almoço de negócio em um clube de Chicago, usa da palavra para conclamar seus companheiros a empreenderem ações voltadas aos mais necessitados. Sua convicção: ninguém avança na vida se não começa a fazer alguma coisa pelo próximo, contagia, rende frutos. E em 1917 já reúne 22 clubes. Com seu profícuo e incansável trabalho, o Lions se mantém firme na promoção da dignidade humana, atingindo ao fantástico marco atual de 45.800 clubes em 212 países, distribuídos por Índia, Estados Unidos e China, sendo o Japão o país que mais contribui com doações para atender às causas globais. A expansão para as Américas Central e Latina ocorreu da seguinte forma. Melvin Jones conheceu Nivaldo Navarro, um cubano que havia fundado o segundo clube de Lions em Cuba. Navarro falava diversos idiomas, fato que facilitou o relacionamento com Melvin Jones, que logo nomeou delegado de Lions Internacional para expandir o leonismo nas Américas Central e Latina. Navarro obteve retumbante êxito, tendo fundado diversos clubes de Lions: Costa Rica, Panamá, Colômbia, Guatemala, Peru, Equador, Chile, Bolívia, Venezuela e etc. Agora, faltava chegar ao maior país do continente, o Brasil. Navarro viaja para o Uruguai, se encontra com Pedro Berro e lhe informa da necessidade de fundar um clube de Lions no Brasil. Logo em seguida, Pedro Berro passa um telegrama para Armando Fajardo e o convida para assistir a Grande Prêmio no Hipódromo do Uruguai, o Hipódromo de Maronhas, e lá é apresentado a Navarro, que o convence a assumir o projeto. Armando Fajardo era um homem da alta sociedade do Rio de Janeiro, com prestígio no Jockey Clube Brasileiro, o que lhe rendia grandes amizades com jornalistas, políticos e homens de negócio, entre os quais criadores de cavalos de corrida no Brasil e na América Latina, principalmente no Uruguai, onde era amigo de Pedro Berro, presidente do Jockey Clube de Montevidéu. Fajardo retorna ao Rio de Janeiro e age com segurança e rapidez, pois fica sabendo que Floriano Peixoto entrar em contato direto com os Estados Unidos para tentar levar o Lions para São Paulo.
Cumprido no seu mistério de derrubar fronteiras, o leonismo chega ao Brasil pelas mãos de Armando Fajardo, que, almoço realizado no Jockey Club em 16 de abril de 1952, forma um grupo de 40 cidadãos e funda o Clube de Leões do Brasil. É no Rio de Janeiro, capital do Brasil à época, que o leonismo brasileiro inicia sua trajetória há 72 anos. Assim, o Lions, além de imediatamente se expandir para São Paulo e Bahia, fixa objetivos, aprova estatutos, firma definitivamente o nome Lions, baseado no acróstico Liberdade, Inteligência, Ordem, Nacionalidade e Serviço. Fiel a seu lema, os clubes passam a investir no civismo e lançam mão da edição de seus principais objetivos e do Código de Ética, documentos estes inéditos no Brasil. Para também responder às evoluções dos dias atuais, consideram de fundamental importância o diagnóstico preciso de demandas sociais mais urgentes, como as laboriosas campanhas da visão, de combate ao diabetes, de prevenção ao câncer de mama, câncer infantil, alívio à fome e cuidados com idosos e o meio ambiente, ajuda humanitária e apoio às catástrofes. Assim, ombro a ombro, obedecendo à sua vocação secular de ajudar o próximo e promover a dignidade humana, cumprimos a missão primordial de dar esperança a quem depende dela, superando dificuldades, adaptando-se a novos hábitos e comportamentos. O leonismo se atém à essência humana, construindo amizades, praticando a solidariedade, constituindo-se como um libelo universal da paz, inspirados em somar esforços em defesa da família e da pátria e no exercício pleno e ilimitado de amor ao próximo. Para também responder às evoluções dos dias atuais, consideram de fundamental importância o diagnóstico preciso de demandas sociais mais urgentes, como as laboriosas campanhas da visão, de combate ao diabetes, de prevenção ao câncer de mama, câncer infantil, alívio à fome e cuidados com idosos e o meio ambiente, ajuda humanitária e apoio na ocorrência de catástrofes. Prezado companheiro Luiz Augusto Lemos, com satisfação, confirmo a conclusão da cerimônia de abertura do Congresso Lions das Oito Causas. Agradeço a confiança depositada em mim como mestre de cerimônias, o que contribuiu significativamente para minha experiência e visão do impacto do Lions Clube diante da humanidade. Lembro aos participantes que o grupo de estudos com os experientes terá início a seguir. Os inscritos já receberam o link via e-mail e o WhatsApp para esse encontro exclusivo destinado à troca de saber entre os leões mais experientes e aqueles em busca de maior envolvimento com o leonismo no Brasil. Continuemos avançando com dedicação ao serviço altruísta, focados nos benefícios para a humanidade. Muito obrigado. Devolvo, então, o colar de mestre de cerimônias ao presidente. Vamos encerrar a assembleia. Agradeço à companheira Olga pela invocação a Deus, o companheiro Isidoro, mestre de cerimônias, e aos apoiadores relatados pelo mestre de cerimônia. Oração pelo Brasil. Convido a companheira Olga para proceder à leitura da oração pelo Brasil. Ó Deus onipotente, princípio e fim de todas as coisas, infundi em nós o amor ao estudo e ao trabalho, para que façamos desta pátria uma terra de paz, de ordem e de grandeza. Velai, Senhor, pelos destinos do Brasil. Assim seja.